Aqui, pessoal, ao lado da minha amiga Anitta, fazendo sucesso no Brasil inteiro. Hoje está aqui em América, vai arrasar daqui a pouco. Voltei a combinar com ela aquilo que eu falei para vocês no aniversário da cidade. Que ela ia no aniversário da cidade, vai de novo e vai no Carnaval de São Paulo. Carnaval de São Paulo, a gente junto vai ser incrível. Vai arrasar na 23 de maio. Se prepare, você que gosta de carnaval como eu gosto, Anitta no Carnaval de São Paulo. Acelera. Beijo. Tchau.